aprendem com os mais, mais velhos, mais adultos, que já sabem fazer com os antigos. A gente busca no mato, né? A gente tira e daí prepara os materiais para fazer. Ali da primeira, depois pinta, né? Tá lá o taquara que nós sempre busca no mato, né? Demora, né? 2 dias, 3 dias. Porque não é muito fácil também, né? A minha mulher faz artesanato, né? E a gente sai para negociar, né? Nós vivíamos só com artesanato, depois nós vivíamos vendendo em outra cidade, né? E os passagens também é muito caro também. E aí resolvemos para nós ficar aqui, né? Com eles, é melhor. Mas só que tá muito difícil lá, né? Para vender. Porque é muito longe para vender, né? Para sair e vender. Daí eu fiquei aqui, né? Pra, muito perto, né? Daí, quando eu faço a balaio, daí eu vendo. A gente saía a vender, daí levava o dinheiro e a comida que a gente conseguia, daí a gente aproveitava e fazia mais balaio. A venda, a gente compra os alimentos para as crianças, né? Que nossas crianças estão na aula, né? A gente compra caderno. Só artesanato nós conseguimos o dinheirinho, né? Para sustentar nosso filho, né? Pra fazer. Minhas crianças vão sofrer também, né? É importante porque sustenta a gente, né? É um tipo do nosso salário, né? Porque nós não temos salário e a gente lida só com os artesanatos, né? Só que nós não queríamos deixar a nossa cultura, né? Ser artesanato. Cada um se vire para dar alimento para nosso filho, né?